Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. E dessa vez eu vou aqui com o Deathslinger. O Deathslinger lançou, tá bom? Oficialmente agora pra todas as plataformas, console e PC. Ele tá aí, tá bom? Ele chegou. Dessa vez eu vou trazer um videozinho diferente, tá bom? Porque como é uma estreia do Killer, né, que ele lançou oficialmente agora, eu vou gastar 1 milhão de Blood Points com ele, fechou? Eu postei um videozinho com ele quando lançou a PTB. Eu expliquei exatamente como ele funciona e joguei a primeira partida com ele, tipo, as primeiras impressões que eu tive. E expliquei cada perk certinha dele, então quem quiser ver esse vídeo tá aí do card, tá bom? Que eu explico direitinho como ele funciona e as perks novas dele, fechou? Aqui vocês vão, vendo esse vídeo, vocês vão entender como é que ele funciona. Mas aqui é diferente, agora eu vou gastar 1 milhão de Blood Points com ele, tá bom? E vamos ver o que que traz pra gente. E os perks que eu for usar, eu explico pra vocês, fechou? Bora lá então, bora upar esse pembolho aqui, vai. Só bora. Então tá aí, terminamos de upar ele finalmente, tá bom? Poderia ter sido bem melhor, podia ter pego um barbecue chili, né, velho? Mas não veio barbecue chili dessa vez, que bosta. Mas relaxa que no próximo vídeo vai ter barbecue, velho. Eu vou ter que pegar essa pemba. E lembrando a vocês que hoje tem livezinha jogando com ele, tá bom? Por volta das 8, 10 horas vai ter livezinha jogando com ele. Então vocês não podem perder, tá bom? Se você estiver vendo o vídeo por volta das 8, por volta das 10, assim por aí, vai, corre lá na Twitch, porque pode ser que eu esteja em live já. Então se liga aí, mano. E se não tiver, ainda vai começar. Relaxa, fechou? Eu tô aqui com essa build, que é a buildzinha que eu falei pra vocês aí, que eu tava upando ele, né? E foi aqui que deu pra fazer. A build que deu pra fazer. É, não é a melhor build, acabou pegando os perk level 1, mas é assim mesmo, dificilmente tu vai dar sorte de pegar os perk below colchão já, tá ligado? Logo de início, assim, quando tiver upando. Mas não é uma build ruim não, mano, e ela consiste no Save the Bear Falets, que eu fiquei muito feliz de ter pego esse perk, de verdade. Eu tava rezando pra pegar esse perk, eu peguei e fiquei muito feliz, mano. Porque a cada hit que eu dou, eu consigo uma stack, num total de 8. E a cada, tipo, cada hit que eu vou dando, eu consigo uma stack, tá ligado? E aí quando eu dou uma porrada no cara, eu consigo recarregar mais rápido, dependendo da quantidade de stack que eu tô. Com 8 é o máximo, então com 8 stack eu recarrego, tipo, muito rápido, tá? Depois que eu dou um hit. Mas quando eu bato na obsessão, eu perco 2 stacks. No caso aqui eu perco 3 porque eu tô com level 2 do perk, fechou? Aqui eu vou com Nurse Scolling, que eu vejo quem tá se healando quando a pessoa tá pelo menos 20 metros de mim. No level 3 é 24, é 28, né? No level 2 é 24, no level 3 é 28. No caso aqui é 20 porque eu tô no level 1 do perk, né? Aqui eu vou com o Hex de Valorhope, que é um totem. O Hex significa que o perk é um feitiço, é um totem. Caso alguém ache o totem, destrua. GG, tá ligado? Esse perk aqui é o seguinte, com 3 stacks eu consigo derrubar numa porrada só, e com 5 stacks eu consigo dar more no cara. Basicamente isso, é o que importa nesse perk. E pra conseguir esses stacks eu tenho que estar longe do gancho quando alguém salvar. Quando alguém estiver salvando, eu tenho que estar bem longe do gancho. É 24 metros do gancho, que aí o cara vai lá e salva e eu ganho a stackzinha, tá ligado? Então se funcionar pra ele vai ser incrível, ainda mais se cair no mapa novo, tá ligado? E aqui eu vou com Pop Goes the Weasel, que toda vez que engancha um survivor, eu tenho 1 minuto pra chutar qualquer gerador, e quando eu chuto esse gerador, ele tem um regresso instantâneo de 25%. No caso aqui é 40 segundos, ao invés de eu ter 1 minuto pra chutar, eu tenho 40 segundos, porque eu tô no level 1 do perk também, infelizmente eu não peguei o level 2 nem 3. Mas ele continua sendo um dos melhores perks que são level 1, ele é muito útil, tá ligado? Esse perk mesmo no level 1 é muito bom, de verdade, velho. Aqui eu vou com Warden's Key, pra poder recarregar mais rápido a minha arma depois que eu dou um tiro, porque toda vez que eu dou um tiro eu tenho que ficar recarregando. Esse addon faz com que eu recarregue mais rápido, então pra mim é o melhor addon pra ele disparado, mano. E comando com Modified Ammo Belt, que é a mesma coisa, então comando os dois eu recarrego muito rápido a minha arminha, então é bem interessante esses dois addons. O combo deles pra mim é um dos mais fortes pra ele, por enquanto, né? E aqui eu vou com Ebony Memento Mori, porque no meu último vídeo com ele, né, no meu primeiro vídeo com ele, foi, eu mostrei o mole pra vocês, mas eu acabei não usando memento porque eu não peguei memento pando ele. Agora eu peguei e vamos usar, porque muita gente não viu o memento dele ainda, né? Quem viu meu vídeo lá, o primeiro que eu fiz, né, há umas 2 semanas, 3 semanas atrás, viu o memento, mas quem não viu, eu vou mostrar agora, fechou? Então é isso, gente, bora pras partidas.
Ok, bora lá. Bora lá, velho. Lembrando que hoje tem livezinha com ele, hein, mano. Tem livezinha com ele nessa pembolha, hein, velho. Jogando com ele pra caramba. Vamos aprender a jogar com ele, né, velho. Aos poucos estão aprendendo, né, mano. Acabou de lançar essa pemba desse aqui, né, velho. Opa. Nossa, que droga. Tá, mas dá pra pegar ela aqui tranquilamente, quer ver? Pena que eu sou muito alto, velho. Aí dá aquela atrapalhadinha na vida. Ok. Aqui não tem dar mind game, não tem como dar mind game aqui, não. Não tem como, eu sou muito alto. Se eu fosse baixo, dava. Ok, vamos quebrar rapidão aqui, ó. Porque dá pra pegar ela. Aqui, ó. Nota dei, amiguinha, nota dei. Ok, eu já vi alguém pra cá, mano. Já vi alguém pra cá, velho. Cadê o cara? Ah, o cara vazou. Ok, vamos pegar ela aqui então, vai. Perfeito, mano. Se o cara entra nessa zona aqui no The Game, é GG pra ele. Não tem o que ele fazer, mano. Tá ligado? Não tem o que fazer, velho. Ok. Ah, vou botar ela aqui pra cá. Ah, tá. Tem um ganchinho aqui. Pô, quase não gancho nenhum nessa área ali, velho. Que triste. Mas aqui embaixo tem. Tá tranquilo. Bora. Bota ela aqui logo. Vamos ver se já tá. Vamos botar algum gerador. Pena que a gente tá sem barbecue, né, velho? Que tristeza, mano. Barbecue vai mó falta, velho. Ah, não. Mas ok, vai. Vamos lá. A gente tem que ouvir o Nossa, já acabaram. Meu Deus do céu, velho. Isso foi rápido, mano. Eu não fico nem mais surpreso, na verdade, velho. Falar, putz, tô acostumado já a sofrer. Vem cá, amiguinho, vem cá, amiguinho. Beleza. Aqui, já vamos recarregar. Vamos ver se ele vai salvar ela. O que, que ele vai fazer, velho? Achei que ele ia salvar ela. Oi, amiguinha. Que bosta que ela fez, velho. Tô no reflexo que eu peguei essa mina, mano. What the fuck. Ela correu pra cá, pode crer. Achei que o David ia salvar aquela Mag Insta, mas não salvou, não. Tava vindo salvar, só que eu voltei, né? Porque o David tava ali. Que ela tá correndo pra caralho aqui. Olha o que ela vai fazer, se ela vai atacar. Ok, deu mole, amiguinha, deu mole. Ela ficou ali esperando, só sair batendo e deu certo, velho, perfeito. Ok, vou botar nesse ganchinho aqui então agora, mano, só bora. E vou voltar pro gancho lá, porque a Meg pode estar por lá, velho. Ela pode estar ficando se rilando, não sei se eles só saíram com... Ah, eles estão se rilando mesmo, ó. E quando eles se escolhem a gente vê, ó. What the fuck? Ah tá, achei que não tinha pego ele. Haha, amiguinho, not today. Meg só correndo, né? Vê se a gente consegue puxar ela com a arminha, vamos ver. Cadê? Pra onde ela foi? É não. Será que ela vai salvar? Ela é louca e vai salvar mesmo? Fode-se. Não, não, não. Ela ficou por aqui, ela correu pra esse pallet aqui, pode crer. Aqui, aqui, beitamos ela. Ah não, é. Era mais curto do que eu pensava esse pallet, que triste. Ela vai ficar por aqui mesmo? Vai, né? Pode crer. Ô, amiguinha. Que tomou. Ok, vamos quebrar aqui. Aqui ela tá encurralada, velho. Tá encurraladona aqui. GG pra ela. Ah, não, mas tem uma parede aqui. Ela teve que tacar, senão ela ia cair. Beleza. Então vamos ficar nela, não. Vamos dar uma voltadinha aqui, porque vai, obviamente vai ter alguém vindo salvar. Ah, querida. Not today, não. Not today. A menina foi pro estrogo, coitada, velho. A gente mira ali, ó. Ah, bloqueamos ela aqui. Nice. Agora provavelmente... Oh, ela tinha dead hard. Lenda, velho. Beleza. Agora vai carregar aqui. Ela só correndo com o sprint dela. Ah, tentamos puxar ela, né? Vai que dá certo. Vai que dá certo, mano. Beleza. Vamos enganchar ela aqui agora. Acho que tem mais alguma por aqui, velho. Ó, tem um cara se jogando aqui, ó. Você que eu quero, amiguinho. Que vindo nessa escolha, mano. Not today. Ah, tem que ser certinho, mano. Se tu errar o tiro, já era, velho. Tem que ser certinho o tiro. Ô, cara, só que aqui tem uma pallet, né? O foda é que eu sou muito lerdo, velho. É de hard, não sei não, beleza. Agora eu vou recarregar e vou pegar ele, vai. E vou talvez botar no mesmo gancho, que provavelmente vão salvar aquela mina ali. Pela lógica, vão estar ali salvando ela já. Vamos ver. Espero que sim. É, tão mesmo, ó. Espero que salva, vai, salva. Obrigado. Se não salvar, será já era pra mim, velho. Ok. Vamos correr aqui, ó, atrás daquela Meg, vamos ver, ela mesmo que eu quero. Vem cá, amiguinha, vem cá, amiguinha. Tem como ela salvar. Beleza, perfeito shot, tamo aprendendo, hein. Tamo aprendendo, mano, só bora, velho. Eu posso dar mole nela já, se eu quiser, mano. Eu posso muito dar um mole nela, velho. Vamos dar um mole nela? Vamos dar um mole nela na frente do gancho, velho. Só de zoa, vamos dar um mole na frente do gancho. Botar ela aqui, ó. Vamos ver o que a Meg vai fazer, ó. Olha que delícia. Natodei, cara, que lindo, hein?
Que linda, achei que ela ia salvar enquanto eu dou mora. Seria engraçado, seria legal, velho. Oi, amiguinha. Tá fazendo caquinha aqui, amiguinha? Meu Deus do céu, velho. Ela também pode dar mole, mas eu não vou dar mole não, vai. Vamos ganchar, vai. Ficar dando vários mole também é ridículo. Bora lá, vai. Ah, ela já morreu, velho. Mas que tristeza, mano. Eu nunca sei quando o cara vai morrer, não tô prestando atenção nisso agora. Nossa. Ah, achei que eu tinha acertado alguém, velho. Caralho. Meu Deus, o cara sempre cai nisso, velho. As lendas, né, mano? As lendas, velho. Meu Deus, olha o cara. O cara tá se rilando, mano. Ele que vai receber o Mori. Essa mega aqui, eu acho que ela não morre no gancho, não. Ela eu acho que não morre, velho. Não é possível. Ela não morre, não. Beleza. Cadê o cara? Ele tá aqui se rilando. Eu vi, querido. Eu vi, querido. Não adianta. Not today, amiguinho. Vem cá, tu vai vir aqui. Agora sim, nele, vamos dar aquele marizão, né, velho? Not today, mano. Que perfeito, mano. Perfeito, velho. Dominamos super bem a partida. A Hatch abriu aqui do meu lado ainda. Quer dizer, embaixo, né, no caso. Partidaça, mano. Partidaça muito boa, de verdade, velho. Vamos ver lá o rank dos caras, porque, né, que vocês gostam de ver. Tá lá, beleza? É, então, sem mais enrolações, bora pra segunda partida. Pra segunda partida, eu vou modificar aqui dois perks nessa build. E aqui eu vou com Thrilling Tremors, que esse perk é o seguinte. Quando eu pego alguém no colo, todos os geradores que estão pelo mapa, que não estão sendo feitos por ninguém, são bloqueados por 16 segundos, tá ligado? Mas esse perk tem um cooldown de 1 minuto. Então, toda vez que eu uso esse perk, né, quando os geradores ficam bloqueados e eu pegando alguém, ele tem 1 minuto pra pegar. Caso eu pegue, derrubar alguém antes de 1 minuto, eu pegar o cara não vai acontecer nada, entendeu? Então, eu tenho que esperar 1 minuto pra poder fazer isso de novo, entendeu? Mas é muito bom porque tu pega o cara no colo e tu, o gerador que não está bloqueado, porque os geradores que ficam bloqueados, eles ficam brancos no, na tela, tá ligado? E os que tão, não ficam brancos, vocês já sabem que tem gente lá, tá ligado? Então é bem interessante, velho. Aqui eu vou com Brutal Strength, que é esse perkzinho aqui, é bem simples, só que ele sofreu uma modificação também. Que ele quebra paredes, chuta geradores e quebra paredes 20% mais rápido. No caso é 15% porque eu tô com level 2, mas a minha versão máxima no level 3 é 20%. Eu também quebro paredes mais rápido, entendeu? No novo mapa veio com essa implementação de quebrar paredes, tá ligado? Infelizmente eu não caí no novo mapa nesse vídeo, mas no vídeo que eu joguei com ele aí, que eu falei pra vocês no início do vídeo, né? Eu joguei no novo mapa, foi bem interessante. Então esse perkzinho aí sofreu essa alteração, ele também quebra paredes mais rápido, é bem legal. E pode funcionar muito bem, porque o cara tá numa zona morta, assim, eu consigo quebrar a parede bem rápido e já consegui pegar ele, tá ligado? Então é bem interessante esse perkzinho, funcionou muito bem. Então é isso, gente. Bora pra segunda partida. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Mapinha aqui da Spirit, né, mano? Confesso que eu odeio esse mapa, mas a vida tem dessas, né, velho? A vida tem dessas. Quem sou eu pra reclamar de um mapa, né, velho? Quero que tiveram uma outra pra fazer um mapa, tá ligado? Pra fazer um mapa, merda desse. Ah, mas enfim, a vida tem dessas, só bora, velho. Ó, já vi curva aqui, mano. Já vi curva aqui. Ih, ok. Nossa senhora, pegou na parede, velho. Que tristeza. Que tristeza, velho. Pegou na paredinha. Eita, pô. Eita, pemba. Travou o jogo. GG, não sei mais onde eu tô. Travou o jogo, não sei mais onde eu tô. Ficou pra cá, volta aqui de costa, beleza. Aqui já é restizão. E amiguinho, aqui, amiguinho. Cadê? Vai correr pra cá? Ah, ele usou Dead Hard, eu esperei Dead Hard, só que depois... Não deu, velho, que triste. Achei que ele ia só desviar, tá ligado? Ele foi usou Dead Hard, velho. Cara, ah, tá, pô. Cara, ele deu uma andadinha, isso me bugou um pouquinho, mas deu bom. Eu não vou mais nele não, não vale mais a pena ir nele, é melhor ir nos geradores, tá ligado? Fico pra cá, voltar. Aqui é só pra... Ah não, mas aí ele não fica bagulhado, né? Pode crer, velho. Pode crer, eu não lembrava disso. Se eu soltar o bagulho, o cara não fica bagulhado, tá ligado? Ah não, que droga, erramos de novo, beleza, bora, pera aí. Correr pra cá. Opa, tudo bom? Ah, eu vou nesse cara aqui que tá mais fácil. Beleza, aqui é hitzão. Tá bem que ele não é obsessão, tá tranquilo, só bora. Recarrega aqui, velho. Será que vai ficar pela check? Não, ele vai correr pra cá, pode crer. É mais inteligente ele fazer isso mesmo. Beleza. Ele tá correndo pra cá, aquele veio... Ah, não, ele tem uma pallet, né, que triste. Ó, pegamos, que delícia de tiro, mano. Que delícia de tiro, velho.
Beleza, amiguinho. Not today for you. Agora vamos pegar ele. Beleza. Ó, os geradores estão bloqueados. Vamos ver. Qual gerador tem gente, velho? Tá, pera aí. Primeiro vamos enganchar. Ih, buguei. Ok. Tá, pra lá não tem ninguém, então. Ah, acabaram lá, pode crer, velho. Que triste, mas ok, vai. Ih, já vi o rastro aqui, ó. Aí tem gente aqui também. Nossa, não pegou nele esse tiro, velho. Que tristeza, mano. Pronto, aqui é... É só, vou até cortar a corrente logo, só pra deixar ele machucado, tá vendo? Deixa ele machucado, ó. Esse pátio aqui é muito bom, correr pra cá e vir pra cá, beleza. Não, pra cá é melhor. Tá. Pra esse lado aqui é melhor andar, bora. Foi complicado é que ele é muito lerdo, tipo, eu não consigo counterar esse looping com o poder dele, tá ligado? Isso que é complicado, velho. Não tem o que fazer aqui, tá ligado? Até dá pra counterar, mas ele vai dar um monte de volta, porque ele é muito lerdo, o Death Slinger. Só isso é meio triste. Ah, agora deu, ó. Tá vendo? Dá pra counterar sim, velho. Só bora, só bora, só bora. Demora um pouquinho, né, às vezes, mas dá pra counterar, velho. Beleza. Ele é muito chato de enfrentar, de verdade, mano. Ô, killerzinho chato de enfrentar. Tá, tinha alguém aqui, com certeza, porque o gerador não bloqueou. Ah, não, mas o bagulho tava no cooldown ainda, pode crer. Então tá certo. Então não tinha ninguém aqui não, talvez, né, não sei. Vamos correr pros outros geradores então, vai. Tamo com um pop aqui, vamos ver se a gente consegue dar um pop em algum que esteja bem avançado. Talvez aquele esteja, vamos dar uma olhada aqui. Esse aqui tá bem avançado. Peguei o cara. Que triste, ele conseguiu. Beleza. O cara veio salvar. Nele que a gente vai então. Tá abusadão, tá abusadão, mané. Vamos nele mesmo. Não é obsessão não, né? A obsessão tá com o Nomitter, mano. Que triste. Que triste pra ela, né, mano? Fica pra cá, eu vou voltar aqui de costa. Ah, ele contou com a sorte mesmo. Ok. Essa pedra aqui me ferrou, mas daqui ele cai. Bom, beleza, não tem o que ele fazer aqui, mano. Não tem como, é humanamente impossível você não cair nesse mindgame, tá ligado? Você tem que tentar sair do looping, aí o cara não vai conseguir fazer esse mindgame, mas é só assim mesmo, tá ligado? Beleza, amiguinho. Tá, vamos ver, tá, tem gente lá pra, naquele gerador, pode crer. Bom, alguém deve estar indo salvar os dois, né, ali. Tá, vamos correndo no gerador então, que alguém vai rushar o gerador e os outros vão salvar. Na verdade, eu ficar guardando os caras do gancho, simplesmente vem no gerador. Oi, amiguinho, ela é obsessão. Ela tá com o Nomitter. Ai, meu Deus do céu. Agora eu vi, mano. Beleza. Aquela recarregada e pega ela. Bom que a gente não perde tanto stack, né, velho? Bom que a gente não perde tanto stack. Por mais que seja no level 2 e perde 3 ao invés de 2, né? Ela com o Nomitter, a gente vai sempre perder 3 só. No máximo, então. É bem interessante, velho. Só bora. Deixa ela aqui. Eles vão provavelmente puxar algum gerador pra lá. Porque tá os 3 pra lá, né? Deixei os 3 livres lá pra fazer o que quiser, né, mano? Não foi, talvez, tão inteligente assim, mas... Se eu fosse ficar por aqui, eu ia ter que camperar os caras, tá ligado? Então não é isso que eu quero. Oi, amiguinho! Haha, entra o bambu! Beleza! Perfeito, perfeito, velho. Agora eu vou correr aqui e vou dar um pop nesse gerador aqui. Quanto melhor... O mais a gente voltar, é melhor, velho, na moral. Como eu vou pegar um pop com esse Adam, é interessante eu dar um pop logo nesse aqui, gastar esse aqui, porque eu acabaria não usando aquele pop, né, velho? Ok, ele tá na paz. Será que tem alguém por aqui? Ah, pode dar more nele. Será que a gente dá more? Vamos dar more. Acho que ele já morreu no gancho também. Pelo que eu lembro, eu acho que sim. De qualquer forma, whatever. Só bora. Morezinho engorde demais, mano. Muito bom esse more, de verdade, velho. Perfect. Agora vamos correr naquele ganchinho lá, então. Acho que não tem ninguém naquele gerador ali, não. Ah, tem naquele gerador aqui. Okay. Tá, beleza. Ninguém vem salvar ela. Ainda estranho pra caramba, velho. Vou dar uma olhada nos geradores, então. Não tô no struggle, ela não faz muito sentido. Não sei que ele acha que eu vou sair dando mora em geral, que é o que eu não ia fazer, né, mano? Bom, ninguém por aqui também. Aquele gerador sei que também não tem ninguém. Ah, que estranho, cadê esses caras, velho? Vamos salvar lá ali agora? É, eles só podem estar nessa rota aqui, velho. Não tem como eles estarem em outro lugar. Não sei que tenham vindo pra aquele gerador lá. Estranho, eles não estarem vindo salvar ela. Estranho pra caramba. Ah, pera. Ah, hello, amiguinho. Eu vou tentar dar a volta assim, ó. Ok. Nossa, não pegou isso, velho. Que triste. Aqui, okay, ok, ok, ok. Calma, calma. Só bora, só bora. É, por aqui de cima não dá. Tá, aqui se ele ficar... Ah, eles estão atacando. Ele foi esperto agora. Mas eu tô com Brutal. Oi, amiguinho. Só pagar mais ponto, né, velho? Ganhar 200 de Spirit, mano. Que delícia. Tá, ok. Agora eu vou enganchar ele. Não vou dar uma hora, não. Ele eu sei que não morre no gancho. Quer dizer, eu não sei de mais nada, velho. Eu não sei de mais nada, mano. Mas acho que ele não morre no gancho, não.
A mina se matou, velho. Que estranho, mano. Que estranho ela ter feito isso. O cara não ter salvo ela. Mas ok, né, mano. Era a primeira desse cara aí. Não, era a segunda dele, pode crer. Tô sem barbecue, então não faço ideia de onde o outro tá, tá ligado? Não faço a menor ideia. Menor ideia, velho. Só bora, mano. Cadê os caras, velho? Cadê essa hatch, na verdade? Só que a hatch já spawnou. Só que nesse mapa aqui pra achar essa hatch, meu amigo. Nossa, o cara tá FK, tá ligado? Que não é possível. Deixa eu ver. O gerador tá voltado ainda. O cara não tá fazendo nada. Só porque eu falei, né? Só porque eu falei. Só porque eu falei e o cara foi e fez o gerador. Eu sou uma lenda. Eu sou uma lenda, velho. Mas eu já vi. Que eu fingi que eu não vi, ó. Hello! Not today, David. Not today. Será que ele já foi pro chão? Eu não lembro se eu já enganchei ele. Vamos ver. Senão a gente dá um morezinho nele. Pera aí, cadê? Ah, que delícia! Not today, David. No! Acho que tu vai entrar no armário e vai sair ileso. Ah, vai falecer, meu amiguinho. Not today. Mano, que killerzinho bom, velho. Eu amei esse aqui. Até um dos piores, dos mapas que eu menos gosto. Eu não senti tanta dificuldade aqui não nesse mapa. Muito bom, velho. GGzaço, mano. Então tá aí, gente. Duas partidinhas com o Death Slinger. Como eu disse pra vocês, não é uma build excelente assim pra ele, mas ela funcionou muito bem, tá bom? É, pode ser que seja com o level 3 dos Breaks, ainda tenho que testar isso. Mas foi a build que eu consegui montar agora. Essa e ela com o Devourer, né? Foram duas builds bem legais, mano. Olha o cara ali, ó. Retardado mental, né, velho? Ninguém merece, mano. É, nos próximos vídeos eu vou trazer pra... Porque hoje eu vou fazer live com ele, tá bom? Hoje vai ter live com ele. Então se você estiver vendo esse vídeo por volta de 8, 10 horas, vai estar tendo live com ele agora. Então corre lá na Twitch. O primeiro link é na descrição, tá bom? Corre lá, que é GG, tá bom? Participa lá da live comigo. Eu vou estar upando ele, jogando muito com ele. Aprendendo com ele, né? Treinando com ele. Pra trazer vários vídeos legais pra você. E montando builds sensacionais com ele, fechou? Então cola lá na Twitch, que é GG hoje, fechou? Fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço.